Faz beleza aí. Faz beleza? É aqui você aqui, ó, na câmera. Dá tchau na câmera. Aí. Tô filmando. É o confessionário, hein? Aqui, ó. Só Jeová sabe o que acontece aqui dentro. Ali é o confessionário. E aí, Leandro? Tudo mais ou menos? Você voltou? Leandro, que câmera bonita. Eu gostaria tanto de ter uma câmera. Agora a gente tá arrumadinho. Nada que o dinheiro não resolva. A gente tá arrumadinho no salão. Agora a gente pode falar. A gente Você gostaria de um tratado, de brochura? A contribuição, acho que é mais a gente precisa fazer um salão novo, nós vamos ser expulsos daqui. Isso, a gente vai ser expulsos porque a gente grita lá fora, os vizinhos.